Neste sábado, o Kartódromo Ayrton Senna vai sediar a segunda etapa do Campeonato Baiano de Kart 2019 aqui na Praia de Ipitanga, em Lauro de Freitas. Por conta de problemas nas estruturas, os próprios pilotos tiveram que arcar com as melhorias no ambiente. A gente, na primeira etapa, a gente viu o crescimento do kart estava muito grande esse ano e a gente resolveu fazer uma rifa, essa segunda etapa, de uma moto, para poder a gente angariar fundos, para poder fazer uma melhoria. Então a gente fez agora umas pinturas, fez uma reforma de alguns boxes, de algumas coisas, e deixar mais esteticamente bonito e agradável, até tanto para o público quanto para os pilotos. A gente fez a reforma até de dois banheiros também. Então isso é legal, porque assim, bom que teve bastante adesão de vários pilotos, pilotos antigos, pilotos comparados, pessoas que não têm nada a ver com kart e apoiando o esporte. Isso foi muito legal mesmo. A gente também conseguiu com alguns apoiadores, algumas premiações, boné, brindes, pizzas, pastilha de freio. Cada um foi apoiando, alguns apoiadores dando o que pode, ajudando o esporte. Conseguiu uma ambulância também, então isso foi bem bacana pra gente. E vai ser pro campeonato inteiro, então cada etapa a gente vai tentar fazer uma melhoria, botar mais um banheiro, sempre tentando trazer mais conforto. Essa etapa também vai ter um food truck aqui em cima, provavelmente na outra etapa mais um, dois. Então a gente vai tentar sempre trazer mais melhorias pro público e também pros pilotos, pra gente ter um pouquinho de conforto, já que a gente tá aqui numa área improvisada, mas tentando deixar bonitinho assim. Então acho que o campeonato vai ser até o final do ano, até dezembro, e todas as etapas a gente sempre vai tentar melhorar um pouco. Apesar dos problemas, os pilotos estão ansiosos para a competição e fazem um convite especial para a comunidade Lauro Freitense. Bom, estão todos convidados, amanhã a partir de 1h da tarde começam as corridas. A entrada é gratuita, aqui no Kartódromo Lauro de Freitas, na Praia de Ipitanga. Estão todos convidados. Vai ter muito pega, muita emoção, muita adrenalina. Um abraço, valeu gente!